Um dia, ela chegou tão diferente do seu jeito de sempre chegar. E olhou-a de um jeito muito mais quente do que sempre costumava olhar. E não maldisse a vida tanto quanto era seu jeito de sempre falar. E nem deixou-a só num canto. Para seu leve espanto, convidou-a para rodar. Aí então, ela se fez bonita, como há muito tempo não queria usar. Com seu vestido decotado, cheirando aguardado, de tanto esperar. Depois, os dois deram os braços, como há muito tempo não se usava dar. E cheios de ternura e graça, foram para a praça e começaram a se abraçar. Ai, dançaram tanta dança que a vizinhança toda despertou. E foi tanta felicidade que toda a cidade se iluminou. E foram tantos beijos loucos, tantos gritos roucos, como não se ouvia mais, que o mundo compreendeu. E o dia amanheceu em paz. Um dia ela chegou tão diferente do seu jeito de sempre chegar.